certo que ela não vai faltar esse encontro de jeito nenhum. O encontro. Você arquitetou tudo. Agora chegou a hora do peão de obra agir. A cilada. Tem alguém aí? Eu vim sozinha. A vingança. A vingança pode ser bem agradável. As emoções ficam cada vez mais fortes em Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT. O encontro, a cilada. Tem alguém aí? Eu vim sozinha. Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT.